Estamos aqui agora com o secretário Hernani Polo e também o presidente do Conselho de Medicina Veterinária do Estado do Rio Grande do Sul. Presidente, por gentileza aqui. Presidente, podemos dizer que o aplicativo Galope mostra que o Estado do Rio Grande do Sul e as entidades como um todo estão na vanguarda da tecnologia. É, exatamente, nós estamos caminhando nessa direção e eu diria assim que é um caminho que precisa ser feito, que é um caminho sem volta. Nós precisamos modernizar, nós precisamos quebrar paradigmas e essa iniciativa ela é pioneira no Brasil, de nós termos o aplicativo Galope à disposição dos tradicionalistas, dos homens e mulheres que andam a cavalo, para que movimentando seus animais possam fazer de uma forma mais facilitada, né? De uma forma mais simples, eliminando o papel e, por outro lado, garantindo a rastreabilidade e a sanidade, que o que é fundamental e que dentro desse escopo desenvolvido pelo aplicativo Galope, com o apoio do CRMV aqui também, que foi muito importante nessa construção, junto com as entidades tradicionalistas, enfim, todos, a Prosergs, deu essa condição de nós desenvolvermos essa ferramenta, todos poderão utilizá-la. É bem verdade que o modo tradicional continua e nós teremos as informações na nossa base de dados. Ele vai funcionar online e logo mais aqui, em torno de um mês, offline também, porque muitos lugares não têm internet, mas o produtor faz o direcionamento do seu animal no aplicativo, mesmo sem internet, em modo offline. No momento que ele acessar um sinal, ele vai enviar aquelas informações para a nossa base de dados. Então isso vai dar toda a garantia, toda a transparência e vai facilitar a vida muito do usuário, do cidadão. E também tirar muita demanda de serviço das inspetorias veterinárias, que hoje são feitas a partir do aplicativo, vai se diminuir consideravelmente, sem dúvida, essas demandas. E o papel está ficando obsoleto, né? É, exatamente. Em todas as situações, em todas as áreas isso está acontecendo e nós estamos caminhando nessa direção. Inclusive, o Plano Agro Mais, que nós desenvolvemos na Secretaria da Agricultura desde 2015, tem essa finalidade. É simplificar processos, modernizar o Estado. Esse é o escopo do Plano Agro Mais, que o Galope, o aplicativo, está inserido dentro desse contexto. Presidente, a missão do Conselho é fiscalizar. E essa ferramenta ajuda a rastreabilidade e, principalmente, a parte sanitária, que é a grande preocupação do Conselho, né? Não tem dúvida nenhuma, essa ferramenta da informática, ela está chegando com toda a força, né? Para o Conselho Regional de Medicina Veterinária é muito importante, vai facilitar o nosso trabalho, agilizar. Nós que fiscalizamos aqui por mês quase 200 rodeios, né? E mais cavalgadas, então vai ser um instrumento muito importante. Eu acho mais importante tudo isso é que facilita o trabalho, vamos dizer, do médico veterinário nessa vigilância constante da sanidade animal, não tem dúvida nenhuma. Essa movimentação de animais, ela fica muito mais rápida, mais ágil, né? Eu acho que essa ferramenta ela vem para fazer isso, sem dúvida nenhuma. Secretário, recebeu uma homenagem hoje aqui também do Conselho, que isso aí significa para o secretário da Agricultura, lançando uma ferramenta dessa e já sendo homenageada pelo Conselho, isso aí é muito importante, né? Sem dúvida, na verdade é o resultado do trabalho conjunto que a gente vem fazendo com o Conselho Regional de Medicina Veterinária, que é um conselho que regra, que fiscaliza a atividade e o exercício profissional de uma categoria importantíssima e que nós temos todo o vínculo, né? Agricultura são médicos veterinários e obviamente engenheiros agrônomos também que participam lá da nossa estrutura, né? Mas toda a parte sanitária de vigilância é desenvolvida por médicos veterinários, então temos o mais alto respeito pela categoria e é importante esse trabalho integrado que nós fizemos. Cada um tem as suas responsabilidades, o Conselho tem as suas, o Estado tem a sua, mas em muitos momentos nós podemos e devemos trabalhar juntos pelo bem da sociedade, pelo bem do cidadão, não abrindo mão dos cuidados sanitários, de saúde animal e também de saúde humana, porque os produtos da área animal são para alimentação humana, então a gente precisa ter esse cuidado e nunca abrir mão disso, mas a gente pode sentar juntos e convergir naqueles pontos que nos aproximam e construir soluções, é o que nós estamos fazendo. Pode ser um modelo para o Brasil também. Exatamente, eu agradeço muito aí essa homenagem, esse reconhecimento e isso nos estimula a seguirmos trabalhando juntos. Obrigado, secretário. Vamos continuar aqui com o presidente do Conselho, Ayr Fagundes. Presidente, podemos dizer, uma semana que teve plenária ontem, hoje aqui, o senhor aqui no Palácio Piratini, junto com o governador, com várias autoridades, com várias entidades, isso mostra que o Rio Grande do Sul, quando se une,
em torno dos seus objetivos, ele fica forte e eficiente, né? Não tem dúvida nenhuma, eu não estou fazendo nada fora do que eu tenho que fazer como presidente de conselho, porque o conselho é uma entidade que ela trabalha para defender os interesses da sociedade. Eu sempre digo que a sociedade quer serviços e produtos de qualidade. Quando é lançado, por exemplo, um instrumento desta importância, não tem dúvida nenhuma que o conselho tem que se fazer presente, não? E em defesa disso que eu estou dizendo, defesa da sociedade, facilitar do produto muito a rural. Vida do veterinário, zootecnista, que precisa movimentar o animal para um lado e para outro. Isso aí vai tirar, assim, vai dar uma eficiência no deslocamento, no trabalho, como nunca, né? Não tem dúvida nenhuma. Hoje o Conselho Regional de Medicina Veterinária tem inscrito aqui mais de 11 mil médicos veterinários e zootecnistas. Muitos desses profissionais estão lá na ponta do processo, né? Então não tem dúvida nenhuma. Hoje quase todo mundo tem computador, tem notebooks, né? Facilita celular, quer dizer, facilita muito, né? Claro que eu entendo, assim, por exemplo, alguma pessoa mais simples talvez tenha algum pouquinho de dificuldade no início, mas em pouco tempo vai estar manejando essa ferramenta sem dúvida nenhuma. Presidente do Conselho Regional de Medicina Veterinária, Air Fagundes, hoje prestigiando esse grande evento. Obrigado, presidente. Muito obrigado, eu que agradeço.